Fala galera do YouTube, na aula de hoje eu vou mostrar para vocês mais uma fórmula nova do Excel. Eu falei sobre a PROC X, que é uma derivação das antigas PROC V e da PROC H, e hoje eu vou trazer para vocês a CORRESP X. Então tem a fórmula CORRESP no Excel, inclusive se você não conhece a fórmula CORRESP, no final dessa aula eu vou deixar aí de presente para você uma outra aula só sobre CORRESP, mas o tema dessa aula daqui vai ser CORRESP X, que é uma fórmula nova aí que a Microsoft trouxe para dentro do ambiente do Excel. Então aqui nessas três abas, produtos, classificação e códigos, a gente vai passar por cada uma delas mostrando alguma coisa diferente da CORRESP X. E na terceira eu vou falar também sobre como que você pode usar a CORRESP X junto com outra fórmula, que é a fórmula índice, para fazer tipo um PROC X. Você vai entender tudo isso. Bom, queria te lembrar que toda terça, quinta, sexta e domingo tem conteúdo novo aqui no canal. Queria te lembrar também que é super importante pra gente, se você gosta dos nossos conteúdos, se você quer mais conteúdo ainda, que você curta logo esse vídeo e que você comente. E a pergunta que eu te faço é o seguinte: você tem gostado das aulas que eu estou colocando aqui no canal para você? Eu estou agora dividindo o espaço junto com dois especialistas, o Diego e o Alon, trazendo novidades com VBA e Power BI. Você está gostando dessa pegada? Está gostando dos vídeos recentes do canal? Comenta logo aqui para eu saber, beleza? Então, curte, comenta, se inscreve no canal, aperta no sino para ser notificado. E agora, sem mais delongas, vamos começar a aula falando sobre a fórmula CORRESP X. Bom, nessa primeira aba, na aba produtos, eu tenho aqui um produto, eu botei aqui sabão, mas depois eu vou mudar para creme, para shampoo, para desodorante. E aí, basicamente, a gente vai aprender aqui nessa aba o que a fórmula CORRESP X faz. Então, eu escrevo igual CORRESP, né? E aí você vai reparar que tem a CORRESP, tem a CORRESP X, o meu Excel já tem a CORRESP X, e se no seu Excel não tiver a CORRESP X, fica tranquilo, no final desse vídeo eu vou também te mostrar como que você pode assistir um outro vídeo onde eu ensino a baixar essas fórmulas novas, o que você tem que fazer para ter elas no seu Excel. Vou botar lá no final. Então eu vou pegar aqui, ó, CORRESP X, aperto o tab para entrar na fórmula, e aí vai aparecer aqui, primeira informação, pesquisa valor. Pesquisa valor é quem eu estou procurando. A fórmula CORRESP X procura uma informação em uma lista, que pode ser uma coluna, pode ser uma linha ou pode ser uma seleção de células. Então, nesse caso, eu vou falar que o meu pesquisa valor vai ser a célula E1. Então, ele vai procurar pela informação que está escrita na célula E1, que por enquanto é sabão, em algum lugar. Quando eu apertar ponto e vírgula e for para o próximo argumento, que é o argumento pesquisa matriz, ele me pergunta: João, você está procurando por sabão, mas aonde? Aí eu seleciono aqui, ó, de A2 até A9, aquela lista que está ali. O que que a fórmula faz? Ela basicamente procura pela palavra que está na célula E1 dentro desse conjunto de células e me retorna e me dá como resultado a posição dessa palavra se procurada de cima para baixo. Então ele vai começar a procurar de cima para baixo. Repara que sabão aparece logo aqui na primeira opção. Também aparece lá embaixo, aqui ó, na nona opção. Porém, ele vai me retornar a primeira opção, porque ele procura de cima para baixo. Então, se eu apertar Enter agora, vai aparecer aqui o número 1. Bom, se eu mudar para shampoo, então eu vou copiar shampoo e vou colar aqui, repara que aparece o número 4. Por quê? Porque dessa seleção, shampoo, se procurar de cima para baixo, é o quarto. 1, 2, 3, 4. Está aqui shampoo, por isso o número 4. Ah, João, mas se eu quisesse procurar de baixo para cima, ao invés de procurar de cima para baixo? Antes, a fórmula CORRESP tradicional não permitia essa modificação. Mas agora, se você olhar com atenção, vou apertar F2 para entrar na fórmula. Repara que a CORRESP X, além de ter esses dois primeiros argumentos, pesquisa valor e pesquisa matriz, tem mais dois, que é o modo correspondência e o modo pesquisa. Essa é a novidade do CORRESP X em relação ao CORRESP. E eu vou falar sobre essas duas novidades nas duas próximas abas. Então, vamos lá ver como que elas funcionam. Nessa aba classificação, eu tenho aqui o seguinte, ó, uma tabelinha onde eu tenho a palavra até e alguns números, e depois a palavra classificação e algumas classificações. Então, a lógica é a seguinte: quem vendeu até 10 mil reais, eu classifico como muito ruim. Quem vendeu até 25 mil reais, eu classifico como ruim. Quem vendeu até 50 mil, eu classifico como regular. Quem vendeu até
100 mil eu classifico como bom e quem vendeu até 1 milhão eu classifico como muito bom. Ah, João, e quem vendeu mais que 1 milhão? Não tem essa possibilidade. Então aqui, basicamente, o que eu tenho é o seguinte, um valor, 61.326. O cara que vendeu 61.326, ele está onde nessa classificação? Ele vendeu até 100 mil, então ele seria um cara bom, tudo bem? Mas o que eu quero aqui não é colocar muito ruim, ruim, regular, bom ou muito bom. Eu quero colocar o número correspondente a essa informação. Então, nesse caso, seria o número 1, 2, 3, 4. Então, se ele vendeu 61.326, ele vendeu até 100 mil. Então, ele é bom. Por isso, o número 1, 2, 3, 4, já que bom, está na quarta linha dessa tabelinha, que vai entre B2 e B6. Bom, eu vou ter que fazer essa procura, então, do número. Então, vamos lá, usar a fórmula CORRESP. Igual CORRESP, e aí repara que tem a CORRESP, mas eu vou usar a CORRESP X, aperto o Tab para entrar na fórmula, e aí, ó, quem eu estou pesquisando? Eu estou pesquisando por um valor. O valor que está na célula é 1, mais uma vez. Então, eu estou procurando por 61.326, ponto e vírgula. Pesquisa matriz, aonde eu estou procurando por esse número? Seleciono da A2 até a A6. Tudo bem, aí eu pergunto para vocês que estão assistindo esse vídeo agora. Eu vou encontrar 61.326 nessa tabelinha que está aqui? Não. Antes, o CORRESP não permitia aproximações, ou então não permitia aproximações inteligentes. Agora ele permite. Porque quando eu aperto ponto e vírgula, eu entro aqui no argumento modo correspondência. Repare que o modo correspondência e o modo pesquisa estão entre colchetes. Todos os argumentos, ou seja, todas as informações de uma fórmula que estão entre colchetes são informações opcionais. Você pode não colocar nada e a fórmula vai funcionar. Agora, se você trabalha com elas, você pode fazer um negócio mais avançado, que é o que eu vou ensinar para você a partir de agora. Então, aqui no modo correspondência, eu tenho quatro informações. 0, menos 1, 1 e 2. Se eu colocasse a primeira informação, que é o 0, ele iria procurar por 61.326 nessa tabela. E se ele não encontrasse, ele ia falar o seguinte, olha, não encontrei e apareceu um erro. Hashtag N/D, que é a forma que o Excel tem de se expressar quando ele acha algum erro. Então, só para você ver, vou colocar um 0 e vou dar Enter. Tá lá, ó, hashtag ND, porque ele não encontrou esse valor dentro dessa tabela. Agora, vamos abrir a fórmula com F2, eu vou apagar o 0 e vou olhar aqui. Tenho menos 1 e tenho 1. Como que funciona isso? Menos 1, correspondência exata, ou seja, o próprio número ele encontra, ou o próximo item menor. E a outra opção, correspondência exata ou o próximo item maior. Se eu estou falando de uma busca que vai até um valor X, eu quero que seja o próprio cara ou então o próximo que vai até o item maior, que no caso aqui seria o 1. Só para você entender bem como significa isso. Se eu colocar o 1 aqui, ele vai procurar primeiro por 61.326 nessa tabelinha. Vai encontrar não, porque ele não está aqui. Então ele vai procurar algum número, o próximo número maior do que 61.326. E qual é o primeiro número maior que 61.326 aqui dentro? 100 mil. 50 mil é o primeiro menor, 100 mil é o primeiro maior. Então, se eu colocar 1, ele vai parar no 100 mil e vai me retornar o número 4. 1, 2, 3, 4. Beleza? Então, se eu colocar 1, vai aparecer aqui 4. E se eu entrar na fórmula e colocar menos 1, vai aparecer o número 3, porque ele vai parar e procurar o primeiro menor, o próximo item menor, menos 1. E ele vai parar no 50 mil, 1, 2, 3, vai me dar o número 3. Bom, essas informações dizem respeito, então, ao modo correspondência. Então, pode ser 0, pode ser 1, pode ser menos 1 ou pode ser 2, que é a correspondência de caractere coringa. Que raios é esse de coringa que o CORRESP X traz para gente? Vou explicar na próxima aba. Então, vem comigo para entender, porque eu, particularmente, acho essa novidade a mais legal de todas e por isso eu deixei para o final. Então, aqui na aba Códigos, a gente vai falar sobre ela. E como eu falei, a parte mais bacana, a melhor parte, vem aqui para o final. Queria te lembrar que se você ainda não curtiu esse vídeo, você está, de alguma forma, me prejudicando. Então, olha só, se você está curtindo o conteúdo da aula e se você quer ter mais aulas como essa que você está tendo aqui agora, é super importante que você rapidamente pause o vídeo
e clique aqui no like. E mais do que isso, é importante que você comente aqui embaixo. E o que eu pergunto é, você gosta da minha didática? Você gosta da dinâmica das aulas aqui da hashtag treinamentos? Pô, pausa e comenta aqui pra mim. Ah, mas por que você está pedindo para eu curtir e comentar? Simples, porque quanto mais curtida e quanto mais comentários tiver esse vídeo, para mais pessoas ele vai aparecer e mais popular vai ficar a nossa forma de ensinar Excel. Então faz isso rapidinho aí para mim. Bom, vamos lá. Terceira e última aba com a aplicação do Coringa e o último argumento da Corresp X. Vou chegar aqui então, ó, e eu tenho três informações. Datas que variam do dia 8 de fevereiro de 2019 até o dia 24 de dezembro de 2019. Eu tenho códigos e esses códigos aqui são códigos muito comuns de você encontrar em empresas que misturam algumas letras com alguns números para identificar produtos específicos da empresa. Então, ó, o primeiro de todos é esse, AB2504. Aí depois eu tenho um outro que é o CD1114 e repete que alguns desses códigos se repetem. Por exemplo, eu tenho aqui, ó, o código EF2613, que aparece logo no começo, e tenho esse código de novo aparecendo lá embaixo. Se eu não me engano, é parecido, EF1918. Qual é a diferença do EF2613 para o EF1918? São produtos diferentes, mas provavelmente tem alguma similaridade, porque os dois começam com E e com F. Preste atenção nisso, porque a gente ainda vai falar sobre esse detalhezinho nessa aula. E depois eu tenho marcas, e essas marcas aqui variam. Então eu tenho marcas amarelo, azul, rosa e vermelho. Bom, o que eu quero fazer aqui é o seguinte, eu quero colocar então a posição de um código que começa com E e F. Só que tem um problema, eu estou fazendo a fórmula Corresp X, só que eu não lembro qual é o código todo, eu só lembro que ele começa com EF. Então, bom, se você tem uma parte da informação na sua cabeça, mas se você não tem toda ela certinha e repleta, você pode usar a função Coringa da Corresp X. Como? Vou te ensinar. Igual Corresp X. Aí eu abro parênteses. Primeira pergunta, pesquisa valor. Pesquisa valor, quem eu estou pesquisando? A informação que está aqui na F1. Pô, João, mas espera lá, né? Na F1 está escrito EF e um asterisco. Que negócio é esse? Você vai entender. Ponto e vírgula. Aonde você vai procurar por EF asterisco? Aí eu vou selecionar aqui, ó, da B2 até a B12. Show de bola. Ponto e vírgula. Agora a gente entra no modo correspondência. Nesse caso, eu estou procurando por duas letras com asterisco. Então, eu não poderia usar nem o 0, nem o menos 1, nem o 1. Porque o menos 1 e o 1 são muito válidos para a gente falar principalmente de números. Quando a gente quer o próximo ou o anterior. E o 0 quando é uma correspondência exata. E é F asterisco eu não tenho aqui. Então, a gente vai usar o modo Coringa. Como que funciona o modo Coringa? Vou te explicar. Olha só. Quando eu tenho, então, uma parte da informação, mas não tenho o resto, eu posso usar esse asterisco. O que ele faz? Ele procura qualquer coisa depois de EF. Então, ele fala o seguinte, ó, eu vou procurar aqui, de cima para baixo, alguma coisa que começa com E e F. Eu não sei o que vai ter depois de E e F, mas se tiver começando com E e F, tudo bem, eu paro e te falo. Aqui, olhando de cima para baixo, repara que tem aqui, ó, o EF2613. Então, se eu der Enter, ele vai parar aqui na segunda informação e vai me dar o número 2, porque ele simplesmente vai parar quando encontrar alguma coisa, alguma célula que começa com EF. No caso aqui, ó, número 2. Bom, aí se fosse essa daqui, AB2842, vou fazer o seguinte, vou apagar o EF e vou escrever AB, e eu sei que além de A e B, ele tem um número que é o 2, só que eu não lembro o restante. Se eu apertar Enter aqui, ele vai escrever aqui o número 1. Por que o número 1? Porque ele procura de cima para baixo. E esse aqui, ó, o AB2, seria a primeira informação onde ele ia parar. Se eu quisesse essa daqui, AB2842, eu teria que botar AB28, porque aí ele ia pular a primeira, segunda, terceira, quarta. Olha, essa aqui tem AB28. Então, o resto eu não sei. Então, esse asterisco que eu coloco é fundamental. Esse asterisco significa o resto eu não sei, o resto eu não lembro. Então, é só você pensar assim, quando eu não lembro do resto e quero usar o Corresp, eu vou lá para o Corresp X e coloco o asterisco. E essa interrogação é para quem já lembra o seguinte, ó, eu não sei qual é o resto. Mas eu sei que tem mais dois caracteres. Por exemplo, vou exemplificar isso para você. Número de telefone. Na maioria das cidades do Brasil, o número de telefone tem 9 dígitos.
CPF. CPF, aqui no Brasil, tem 11 dígitos. Então, tem algumas coisas que têm um número certo de caracteres. E aqui, esses códigos, eles seguem um padrão. São duas letras e depois tem quatro números. Ó, AB2504, EF2613, CD2020. Então, eu poderia fazer o seguinte, ao invés de botar o asterisco e falar o resto eu não sei se tem mil números depois, se tem alguma coisa depois, se não tem nada depois, eu poderia falar, eu sei que tem mais dois caracteres. Como que eu faço isso? Colocando interrogação, interrogação, interrogação. Então, AB28, eu estou falando o seguinte, procura por alguma coisa que começa com AB28 e tem mais dois caracteres. Esses dois caracteres que eu botei aqui em formato de interrogação podem ser letras ou podem ser números. Agora tem um negócio. Se eu colocasse aqui, ó, três caracteres, interrogação, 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 ele iria procurar alguma coisa que tem mais três caracteres. E tem alguma coisa aqui que tenha mais três? AB28 e mais três? Não, tem um negócio que tem mais dois, que é o AB2842. Então, se eu colocar mais três, ó, vai dar um erro. Agora, se eu mudar e colocar mais dois, ele aceita, certinho. E aí, só para exemplificar, mais uma vez, vou colocar aqui, então, ó, CD... 1, 2, 3, 4. CD, 1, 2, 3, 4. E tá lá o número 3, porque ele para aqui, ó. CD, 20, 20. E se você chegasse e fizesse assim, ó. CD, interrogação, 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 0. Porque eu sei que acaba com 0. Ele também vai encontrar esse cara aqui. Então, a interrogação substitui um caractere que você desconhece. Tudo bem? Então, bateu aquele branco em uma parte da informação, mas você quer usar no Corresp X... interrogação. O asterisco tem alguma coisa? Não sei, mas começa desse jeito. Então é simples, legal e muito prático. Agora tem um detalhe, e o detalhe que faz toda a diferença aqui é o seguinte. Ó, vou botar CD, interrogação, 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 interrogação. Olha para essa lista aqui comigo. Repara que ele vai parar no número 3, porque ele para aqui, no CD 2020. Só que se você olhar, lá embaixo, o penúltimo é o CD 1284. E aí eu te pergunto, por que ele para no 1, 2, 3 e não para no 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10? Por que aparece o número 3 e não o número 10? Porque ele procura de cima para baixo. Esse é o default do Corresp, esse é o automático do Corresp. Mas você pode mudar isso também com o Corresp X, que é essa forma que eu estou te ensinando. Então, se você chegar aqui nele, né, e mudar... o final, a parte final, o último argumento, que é esse modo pesquisa, para menos um, ao invés de procurar do primeiro ao último, ó, ele vai procurar do último ao primeiro. Também tem a opção 2 e menos 2, que é uma pesquisa binária. É um negócio mais matemático que não tem nenhuma aplicação legal e prática para o mercado de trabalho. Ou se tem, eu desconheço, confesso para vocês. Mas acho que não tem, não. Então, ou vai ser 1 ou menos 1. Nesse caso, se eu colocar menos 1, ao invés dele parar na terceira informação, ele vai parar aqui na décima, porque ele procura de baixo para cima. Então, quando eu der Enter, vai aparecer aqui o número 10. E para fechar a boca do balão, a gente já entendeu tudo sobre a fórmula Corresp X, já viu os quatro argumentos, pesquisa valor, pesquisa matriz, modo correspondência e modo pesquisa. Ah, João, não lembro de algum detalhe. Volta, é um vídeo, você tem esse benefício. Vamos chegar para a parte final falando sobre a fórmula índice, que é uma fórmula muito interessante, muito legal para ser usada junto com o Corresp X. E se você está pensando até agora, mas para que raios existe a fórmula Corresp ou a fórmula Corresp X? Você vai entender agora. Ela faz quase o que o PROC X faz, ou que o PROC V ou o PROC H, só que de uma forma um pouco mais rebuscada. Então, ó, se eu chegar aqui na célula F3 e escrever igual índice, é mais ou menos o inverso da Corresp. Na Corresp, eu dava um nome e uma lista. E ele procurava esse nome na lista. Achou, me fala qual é a posição. Isso é o que a fórmula Corresp ou Corresp X faz. A fórmula índice faz o contrário. Você pega uma lista, pega um número e ele vai me retornar. Ele vai me dar como resultado o nome que está nessa posição. Então, assim, só para ficar bem claro. Se eu clicar aqui, ó, na matriz de C2 até C12. C2 até C12 está ali. Essa é a minha matriz. E no meu número, eu selecionar a célula F3. Ele vai me retornar o que está escrito na décima posição. Primeira, segunda, terceira,
Quarta, quinta, sexta, sétima, oitava, nona, décima. Vermelho. Então, a marca do código CD284 é vermelho. Se eu der Enter, vai aparecer aqui vermelho. Beleza? Então, se eu mudar o código para, por exemplo, AB asterisco, vai aparecer aqui rosa. Por que apareceu rosa? Porque ele está procurando de baixo para cima, de baixo para cima, uma vez que o último argumento aqui, ó, é menos 1 por AB. 1, 2, 3. AB está aqui. AB2707, rosa. Se eu mudar aqui, por exemplo, para CD2, interrogação, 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 vai aparecer aqui 3, porque ele está procurando de baixo para cima, por alguma coisa que seja CD2 e mais alguma coisa. E aí o primeiro que ele encontra é esse, CD2020. Bom, gente, essa foi uma aula bem completa, mostrando sobre todos os detalhezinhos da fórmula CORRESP-X, que é uma fórmula nova. E eu queria perguntar agora o seguinte, você ficou até o final da aula? A maioria das pessoas certamente foi embora antes, foi embora no meio porque desistiu, porque, sei lá, estava cansada. E se você ficou até esse momento, eu queria que você rapidamente comentasse aqui embaixo para mim nesse vídeo que você chegou até o final da aula e que você faz parte do grupo de pessoas, o grupo pequeno de pessoas que vai até o final do conteúdo. Você faz parte do que eu chamo dos 12%. Beleza? Então comenta aqui para mim, é mesmo que você tenha comentado, comenta de novo se não deixou o seu like até agora. Deixa o like, um grande abraço. Antes de ir embora, eu vou deixar aqui como sugestão uma aula de CORRESP e uma outra aula onde eu falo sobre PROC-X. E o bacana é que no final dessa aula de PROC-X, eu mostro, além de tudo da PROC-X, como que você pode fazer para ter essas fórmulas novas, que são uma tendência muito grande no mercado a partir de agora, dentro do seu Excel. Então é só procurar aqui a fórmula PROC-X, clicar e assistir. Vou deixar também um mini curso aí que vai aparecer aqui perto da minha cara, surpresa, clica nele e vê qual é. Um grande abraço e eu te vejo na próxima aula.